Valeu por quebrar minha outra cara. A energia tá ligada à reserva. Nenhuma, nem você, pode ganhar o controle da energia do meu lado. Nem estou tentando. Só estou ensinando o irmão Olho a te ignorar. Essa vitória menor não irá salvá-los. Irmão Olho está online. Bem-vindo de volta. Obrigado, senhora Kyle. O criminoso do regime Victor Stone invadiu a Batcaverna, acionando contramedidas. Cancelar sistema de defesa. Autorização LKA-4D4. Administradora do sistema, Celina Kyle. Execute a verificação de retina. Identidade confirmada. Desativando. Irmão Olho, ative as comunicações sincronizadas. Bruce, agora é com você. Entendi. Irmão Olho, transmita na frequência da Liga da Justiça. Transmitindo. Estamos de volta online. Temos uma hora para evacuar os civis antes de enfrentarmos Brainiac e sua tropa. Por onde começamos? Diana, não temos muito tempo. A estratégia do Batman está errada. Retardar nosso ataque é inútil. É uma hora menos antes de Brainiac mandar todos ao Hades. Salvar essas pessoas pode condenar bilhões de outras. Consigo ouvir as pessoas lá embaixo. Todas elas. Estão com medo, como eu estava em Krypton quando não tinha estes poderes. Então eu olho para trás e penso... Podemos dar esperança a elas. Temem tanto. Minerva. Bem-vinda de volta, Diana. Seu coração é frio, Mulher Maravilha. Vou colocá-la no gelo. Bela enganação. Desistiu do seu código de honra, Snart? Por que se rebaixou a trabalhar com o Grodd? Você não é tão pura, Amazona. Você executou a patinadora dourada. Ela era minha irmã. Uma irmã que você levou ao crime. Ela pagou pelos seus erros. Sinta minha espada.
Já perdi tempo demais na prisão. Meus pêsames. Anytime, any setting, I'm a god.